Chamar vocês todos, gente. Vamos todo mundo lá.
na casa dela. Vocês também daí na internet. Tá bom? Vamos então fazer uma coisa agora. Quem esteve aqui ontem à noite ouviu o assunto que pregamos. Ontem à noite o Senhor Deus descortinou para nós a grande responsabilidade que temos como povo. Diante do mundo, temos uma missão como sendo quem que somos? Primogênitos do céu. Repita e pregue comigo nessa tarde. Eu sou um primogênito. Eu sou um primogênito. Bendito seja o nome do Senhor. Um primogênito tinha a responsabilidade de pegar o material que Deus desse em dobro e repartir para o mundo. Isso é tremendo, porque Deus ama os outros filhos. O desejo de Deus é que os outros filhos recebam também a família, a grande família de Deus. E sobre nós repousa essa responsabilidade. Só que ontem eu comecei esse sermão com um texto bíblico. Eu gostaria de saber, quem sabe, quem se lembra qual foi o texto bíblico, e eu vou dar um dos DVDs do sermão de ontem. Não, não foi isso. O primeiro texto que eu li ontem não foi isso. Em pé, em pé. Aqui. Vem cá, irmão. Isaías 66. Muito bem. Excelente. Isaías 66, irmão, fala sobre que dia que a gente vai guardar no céu. Diga pra mim. Sábado. Amém. Irmão, este CD, esse DVD aqui, fala sobre a síndrome de Judas. Um homem que viveu 3 anos e meio com Jesus, e uma semana antes de morrer, o Senhor Deus disse, olha que coisa tremenda, se ele tivesse morrido uma semana antes, ele teria morrido salvo. Como uma situação vacilante pode mudar a história? Ouça em casa e que Deus te abençoe. Um abraço, viu? Puxa vida, mas eu vou explicar, tá? Eles tinham mais uma pergunta. Muito bem, queridos, a segunda pergunta é de hoje de manhã. Hoje pela manhã temos uma pergunta sobre o que foi que falamos. E esse DVD que eu tenho aqui na mão chama-se Cozinhando com Maísa. Há um tempo atrás, nós fomos lá no CEVISA, no Centro de Vida Saudável, fazer um prato de comida. Nos chamaram lá para que eu ensinasse a fazer um peixe de árvore. Vocês já comeram peixe de árvore? Alguns aqui já comeram. Vocês têm que ir lá em casa comer peixe de árvore. E o CEVISA me chamou para explicar. Só que quando chegou lá, foram outros pratos que fomos fazendo, e mais outro, e acabou virando 2 DVDs. De comidinha. Então eu gostaria de ofertar isso para quem responder a seguinte pergunta. Hoje pela manhã, nos 2 cultos, nós tivemos uma tentativa de explicar qual é a função, a principal função deste servo de Deus, o primogênito do céu. Mas principalmente no 2º culto, eu comentei sobre a visão de Marcos. O momento em que Marcos diz que Jesus estava indo à frente. Quem se lembra qual texto foi? Agora, falando em pé, Marcos 10:32. Isso mesmo. Vem cá, irmão. Você vai levar esse DVD para sua casa. É para fazer comida e depois me chamar para comer. Combinado? Tá certo? Olha aqui, irmão, ó. Leva, que o Senhor Jesus abençoe você. Tudo de bom. Olha aqui. Agora vai uma pergunta muito séria. Esse DVD aqui chama-se Abominação da Desolação. Esse é um assunto muito sério. Abra sua Bíblia em Mateus capítulo 24. Rapidinho, rapidinho. Vou te mostrar os últimos dias da história do povo de Deus aqui na terra. Crianças, peguem a Bíblia de vocês. Agora chegou a hora de estudar a Bíblia. Mateus, capítulo 24.
Tá? Pegue a sua Bíblia, por favor. Eu vou te mostrar uma coisa muito séria que precisamos aprender. Mateus capítulo 24. Antes, porém, momento muito solene, quando a palavra de Deus é aberta. Um momento muito sério. Crianças, esse momento é muito sério. Bíblia aberta é Deus falando. Todo silêncio agora, todo cuidado, toda atenção. Porque o Senhor Deus vai falar. Quando Deus fala, os filhos ouvem. Mas a gente não consegue ficar quieto sozinho, sem o poder de Deus. Tem que Deus nos ajudar. O ser humano, para fazer qualquer bem, qualquer coisa, tem que ser por Deus. É Deus ele tem que ajudar. Não está em nós fazer isso. Nossa natureza é terrena, miserável, caída. Nós precisamos de Deus. Peça ao Senhor para te ajudar a entender o que vamos ler agora. Abaixe a sua cabeça. Fale com Deus. Que todos estejam orando nesse momento. Que ninguém deixe de orar. Fale com Jesus. Peça forças para entender. Fale com Deus. Jesus vai ouvir você. Senhor Deus dos exércitos, glórias ao teu nome, pelo privilégio que temos de estarmos envolvidos nesse momento da história da Terra. Eu clamo a ti, Senhor, que me ajude agora, ao passar essa mensagem tão séria. Nós temos tão pouco tempo, Senhor, e te pedimos que, pela graça e poder de Jesus, tu faças em nós a obra para a qual o Senhor planejou que faria, se tão somente nos entregássemos a ti. Em nome de Jesus. Amém. Ontem à noite pregamos a história da vida de Rubem, Judá e José. Hoje, no primeiro ponto, o Senhor Deus abriu para nós a situação de Joel capítulo 2. Ele vai derramar o seu Espírito sobre a terra, mas não antes que seu povo peça, que seu povo clame, que seu povo vá atrás. E o Senhor Deus, em sua própria linguagem, disse: faça um dia solene, santifique a congregação, faça a restauração do que precisa. E eu terminei o primeiro culto dizendo: nós pensamos que precisamos tirar as coisas ruins para o Espírito Santo vir. E eu digo para você que é o próprio Espírito Santo é quem tira as coisas erradas. Como assim? O Espírito Santo é o agente da mudança. Ele é que muda. Por isso precisamos tanto dele. Mas o Espírito Santo nos é dado em duas porções. A primeira, porque Deus dá liberalmente para o mundo. O Senhor Deus concede para que você tenha desejo de procurá-lo. A segunda, só se você pedir. Qual é essa segunda porção? Aí eu fiz uma pausazinha no segundo sermão da manhã para poder explicar graça. A graça. Aquilo que nos foi dado sem merecimento, antes de nascermos, abundantemente, em tanta medida que não dá para explicar. Diz que os anjos vão passar a eternidade toda tentando entender o mistério da encarnação. O mistério de Deus, um Deus, vir na terra, morrer por quem não merece, se colocar no lugar de gente tão ruim. E Deus tem feito isso. E não foi só na cruz. Ouça o que eu vou te dizer. Deus nos tem livrado tantas vezes. Nós não merecemos, nunca merecemos. Mas hoje à tarde precisamos estudar um pedaço mais da história deste povo, o remanescente. Este grupo do Senhor, que é trabalhado e ajudado e fortalecido como primogênito para ajudar os outros que Deus ama. Mateus capítulo 24.
Verso 1 em diante diz assim: saindo do templo, Jesus ia se retirando quando aproximaram-se dele os seus discípulos para lhes mostrarem as estruturas do templo. Ele, porém, lhes perguntou: não vedes tudo isso? Em verdade vos digo que não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derrubada. E estando ele assentado no Monte das Oliveiras, aproximaram-se dele os discípulos em particular e lhe perguntaram: mestre, quando acontecerão essas coisas? Que sinal haverá de tua vinda e do fim dos tempos? Olhe para cá, por favor. Observe a seriedade deste momento. O Senhor Jesus estava saindo do templo. Era a última vez que ele tinha entrado lá. Nem os discípulos sabiam que Jesus nunca mais entraria no templo, a última vez. E quando ele estava saindo, estava descendo as escadarias, as mesmas escadarias que depois, 40 anos, mais ou menos, 37 anos depois, estavam descendo a quantidade de sangue do povo que foi morto dentro do cerco de Tito. Olha que coisa tremenda. E então Jesus, ao sair, os discípulos disseram: para, mestre, para. Dá uma olhadinha nas estruturas do templo. Mestre, dá uma olhada, que coisa linda. Era muito bonito o templo que Herodes tinha acabado de arrumar. E era tão bonito, tão perfeito, que o sol batia do mármore branco e dava a impressão de ouro polido. E então os discípulos, abismados com aquilo, disseram: Senhor, olha que coisa linda! Era a economia de Israel. E Jesus, como que jogando um balde de água, disse assim: não está vendo tudo isso? Não vai ficar pedra sobre pedra, vai ser tudo derrubado. E pum, continuou andando. Os discípulos pensaram só se for o fim do mundo para conseguir acabar com o templo. E nessa hora, irmãos, se assustem o que aconteceu. Quando Jesus saiu caminhando, o que é que foi que ele foi fazer? Subiu o Monte das Oliveiras, como ele estava acostumado a subir tantos anos. Só que os discípulos, seguindo Jesus, ficaram: gente, o mundo vai acabar para conseguir destruir o templo. O mundo vai acabar. E então, lá em cima, 12 tinham ouvido, e mais gente, hein, tinha ouvido ele dizer que o templo ia ser destruído. Quantos então se preocuparam em perguntar um pouco a mais? Quatro reuniões rodearam Jesus e perguntaram: Jesus, me diz uma coisa, quando acontecerão essas coisas? Que sinal haverá de tua vinda e do fim dos tempos? Três perguntas. Me responda uma coisa. Você acha que Jesus se interessa por responder isso? Sim ou não? Se ele tivesse hoje de procurar alguém para contar essas coisas, para quem você acha que ele contaria? Para quem você acha que ele contaria? Pensa. Gente, vocês pensam que criança não presta atenção? Criança, presta atenção. Queridos pais, só um adendozinho, porque é por isso que essa criança falou. Abra bem seus ouvidos. Eu descobri que o boi deixa de comer palha quando sente cheiro de grama verde. Queridos pais, dê grama verde para os seus filhos, eles ficam paradinhos escutando. Ensine seus filhos a ouvir a palavra da vida. Insista com eles para vocês verem o que vai acontecer. As crianças, me diga uma coisa, os pais pensam que crianças não aprendem, que elas só vão aprender quando tiverem mais adultos. Isso não é verdade. Uma esponja, ela absorve mais água quando é nova ou quando está velha. Não tire dos seus filhos a chance de aprender. Voltando a Jesus, quem está ao redor de Jesus? Pedro, André, Tiago e João. Os mesmos. Já perceberam que são sempre os mesmos? Os mesmos de quase todas as histórias reuniram ao redor de Jesus, curiosos como estavam, querendo. E eu vou te garantir uma coisa: você sabia que a verdade está livre para todos, mas só vai ter a plenitude do que Deus quer quem for atrás. Escreva o que eu estou lhe dizendo. Você tem que ir atrás, tem que pedir a Deus: Senhor, me dê fome, me dê vontade. E os discípulos rodearam o Senhor, nos conte. E então Jesus contou para eles. Só que Jesus foi dar os sinais de sua volta. Qual foi o primeiro sinal? Verso 4. Primeiro sinal. Respondeu-lhe Jesus: acautelai-vos que ninguém vos... E por que Jesus começou com este sinal? Meus irmãos,
irmãos, Jesus estava falando com quem? Com a multidão? Ou estava falando com discípulos? Será que Jesus pensava que discípulo podia ser enganado? Sim ou não? Sim. Como o discípulo pode ser enganado? Pense. Só nesse sermão ele falou 4 vezes sobre engano. Então isso preocupava ele. Me responda, como o discípulo pode ser enganado? Como? Jesus pensava que sim. Irmãos, quando eu hoje pela manhã disse que há 3 décadas eu tenho visto Satanás roubar a nossa verdade, é isso mesmo? E é possível que você tenha nascido num adventismo roubado? É possível que algumas coisas que você faça e que viva não seja de adventista? Eu fico espantada quando alguns de nós temos dificuldade para crer nos testemunhos. Eu fico impressionada quando percebo que temos uma briga contra a igreja, que é a igreja de Deus. Que nós nos revoltamos contra aquilo que o próprio Jesus levantou. E se você parar para pensar, ouça bem o que eu vou te dizer agora. Um dia, Jesus olhando para Pedro. Ah, eu sei, você deve estar pensando, Maísa, será que você não está vendo tudo o que está acontecendo? Quanta coisa errada, eu estou vendo sim. Só que além de mim está alguém que vê certo. Olhe bem. Um dia Jesus olhando para Pedro disse assim: Pedro, tu és Pedro. Apontou para Pedro. E naturalmente deve ter apontado para ele, porque disse assim: tu és Pedro. Depois ele disse: sobre esta pedra, apontando para ele, edificarei a minha igreja. Só que ele não parou por aí. Se ele tivesse parado por aí, tínhamos um grande problema. Ele continuou, a seguinte frase foi: olhe bem, tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, mas as portas do inferno não prevalecerão contra ela. O que significa isso, meus irmãos? O que significa isso? Responda. Essa igreja não tem como perder, porque ela foi levantada por quem não tem como perder uma batalha. Jesus sabe por que levantou essa igreja. O Senhor Deus vai peneirar, e eu tenho que clamar a Deus para eu não ser jogada fora. Mas essa igreja não vai perder, não tem como. Não existe. Não existe a menor chance. Por isso que eu disse, tem alguém que vê melhor que eu. Você acha que o Senhor Deus vai deixar a coisa ficar bagunçada há muito tempo? Quem é que vai fazer o trabalho de joelhar seu povo? Meu bem, eu preciso que você coloque para mim as 4 igrejas. Meu marido vai colocar um negócio aqui. Vocês sabiam que Deus tem seu povo em 4 lugares do universo? Eu vou perguntar de novo. Você sabe em quantos lugares do universo Deus tem seu povo? Em quantos lugares? Vamos tentar entender. O primeiro grupo que Deus tem no universo, eu queria que você abrisse a sua Bíblia. Coloque um papelzinho aí em Mateus 24. Abra a sua Bíblia, por favor, em São João capítulo 10. Vamos ver o primeiro grupo que Deus tem de gente dele. São João capítulo 10. Abra a sua Bíblia em São João 10. Você vai gostar de ver isso. São João capítulo 10. São João capítulo 10. Jesus vai abençoar você ao ler o que vai ler agora. São João 10, verso 16. O que o Senhor Deus diz ali? Quem pode ler? Levanta e lê bem alto. Quem pode ler? São João 10, 16. Pode ler, irmão. Ainda tenho outras ovelhas, não desse aprisco. Assim me convém conduzi-las. Elas ouvirão a minha voz. Então haverá um rebanho e um pastor. O que foi dito aí nesse texto? Ainda tenho outras ovelhas que não são desse aprisco. E ele não parou, ele disse: a mim me convém arrebanhá-las. Elas ouvirão a minha voz e haverá um só rebanho e um só pastor. Sim ou não? Agora eu te assisto. Quem são essas ovelhas que não estão nesse aprisco? Quem são? Abra bem seu ouvido agora para você entender. Irmão, tem pessoas que não têm religião nenhuma, que na hora eles ouvirem a nossa verdade, eles vão dizer: era isso que eu queria. Era isso que eu estava buscando a vida toda. E pessoas que estão em religiões equivocadas, que estão perdidas. Eu conheço várias delas que vivem pedindo, subindo ao monte,
clamando, pedindo a Deus: Senhor, me ensina. Senhor, vocês acham que Deus vai deixar de falar com elas? Deus vai falar com elas sim ou não? Vai. Vai, porque Deus ouve. Ele diz: a mim me convém arrebanhar. Deus tem gente fora, sim ou não? Sim. Segundo grupo de pessoas, Apocalipse, capítulo 18. Dê uma olhadinha aonde Deus tem o segundo grupo de pessoas dele. São o povo do Senhor. Apocalipse 18, verso 4. Em nome de Jesus, eu queria que alguém com a voz de locutor levantasse esse, por favor. Apocalipse capítulo 18, verso 4. Ouvi outra voz do céu, e ela dela ouviu, para não ser culto de seus pecados e para não participar dos seus flagelos. Isso. O que que esse irmão acabou de ler? O Senhor Deus dizendo, e ouvi outra voz dizendo, do céu dizendo: sai dela, povo meu. Deus está falando de que igreja? Não é da grande Babilônia? Sim ou não? Sim. Deus disse que tem povo dele dentro de Babilônia? Tem ou não? Sim. Tem. Ele disse: sai dela, povo meu, para que vocês não participem de suas pragas, para que não se envolvam. É sério isso, sim ou não? É. Deus tem o segundo grupo aonde? Dentro de Babilônia. O terceiro grupo em Apocalipse, Apocalipse 12, verso 17. Observe isso, por favor, agora. Você precisa que troque isso? Não, né? Não precisa nada. Apocalipse 12, 17. Observe o que está escrito ali. Apocalipse 12, verso 17. Vamos lá? Muito bem, o que foi dito aí? Observe a seriedade disso que o Senhor Deus tem para nos ensinar. Isso é muito sério. Deus disse assim: olha o que o Senhor Deus disse, que o dragão, nesses últimos dias, não está irado contra qualquer um. Está irado contra quem? O que disse aí nesse texto da Bíblia? Os descendentes da igreja que Jesus fundou, que são eles, os que guardam os mandamentos de Deus e mantêm o testemunho de Jesus. Quem é esse povo? A maior parte do mundo diz que não precisa guardar os mandamentos. Não, então não são todos. É só um grupo contra quem Satanás tem raiva. Quem é esse povo, irmão? Você não precisa ter medo de falar. Se você tiver medo de dizer que esse grupo é você, como é que você vai querer que o povo acredite? Quem é esse povo, irmão? Amém. Amém. Por que você não tem que ter medo? Ouça bem. Um dia Jesus encontra com a samaritana, que não era gente do povo dele, era até excluída, sim ou não? Adorava outros deuses. E ela pegou e disse assim: Senhor, vejo que és profeta. Nossos pais disseram que devemos adorar neste monte. Era o monte Gerizim. Falou: mas vocês, judeus, dizem que temos que adorar naquele monte. Olhe bem isso daqui. Aí Jesus falou assim: ah, mulher, dias virão em que nem neste monte e nem naquele adorareis o Senhor. Porque a Deus se adora em espírito e em verdade. Mas aí virou para ele e disse: mas a salvação vem dos judeus. E ponto final. Por que que Jesus disse isso? Responda. Por que, irmãos? Irmãos, Jesus não teve o menor medo de dizer a verdade sobre o que era verdade. Não esconda as coisas das pessoas. Ele era judeu, era dele que vinha a salvação. Por acaso, em nome de Jesus, me responda: Jesus nasceu na religião errada? Por que que Deus deixou ele nascer na religião judaica? Porque era certo. O que que tinha dentro da religião judaica que estava errado? A maneira como aqueles homens viviam. Jesus, quando veio, a igreja que ele fundou era a mesma que ele deu para Adão lá no início. Sim ou não? Depois a mesma que ele passou para Noé, a mesma que ele passou para Moisés, a mesma que ele deu para o povo judeu, a mesma que ele deu para Daniel, a mesma que ele... A mesma. Sim ou não? Não tinha diferença. Só que Deus ainda tem um quarto grupo de pessoas no universo.
Primeiro grupo, tem outras ovelhas que não estão nesse aprisco. É gente que está sem religião, que está em religião errada, que está procurando uma igreja. Segundo grupo, sai dela. Terceiro grupo, os que guardam e tem a fé em Jesus. Mas e o quarto? Aonde está o quarto grupo? Hebreus. Você vai encher o seu coração agora. Essa parte da Bíblia é linda. Hebreus capítulo 12. Irmãos, ao pregar esse momento, me enche o coração, porque eu vou pregar um negócio tão bonito para você agora. Quem é o quarto grupo? Hoje pela manhã, eu tentei falar tanto disso com você. Hebreus capítulo 12. Hoje de manhã, ontem à noite, nos dois cultos, eu tentei falar para vocês que eu gostaria que você compreendesse. Hebreus capítulo 12. O que é que tem lá? Olha para cá antes de você entender. Se Deus tivesse a atenção do planeta por 3 minutos, que os seres humanos parassem de fazer tudo o que estão fazendo, e então voltassem todos a cabeça para o céu e Deus falasse, o que que você acha que Deus iria falar? 3 minutos. Arrependemos? O que mais? Uma vez Deus já teve a atenção de uma nação inteira por 3 minutos. Uma nação inteira, 3 milhões de pessoas estiveram todas olhando para cima. 3 milhões de pessoas é muita gente. Eles ficaram olhando e ouvindo, paralisados, ouvindo Deus falar por 3 minutos. O que que Deus falou? Os 10 mandamentos. Sim ou não? Te assuste agora. Se Deus tivesse 3 minutos para falar com o mundo, o que que você acha que ele falaria? E vou te dizer uma coisa: no dia que Deus foi falar para o povo, diz que trovões e raios vinham e um som de buzina tão alto, diz que era tão tremendo, e foi colocado um limite no monte onde Deus desceu. Porque naquele monte ele tremia e pegava fogo. Aquele monte estava pegando fogo. Diz que a fumaça foi imensa e o povo tremia. Diz que o próprio joelho de Moisés diz que tremeu tanto que ele disse: estou todo aterrado e tremo. Sabia que está escrito isso na Bíblia? Que isso aconteceu? Hebreus 12. Dê uma olhadinha. Você não estava lá para ver, mas Deus está contando. Hebreus 12, verso 18 em diante. Hebreus 12, verso 18 em diante, diz assim: não tendes chegado ao monte palpável e ardente, e à escuridão e às trevas e à tempestade, e ao sonido da trombeta, e ao som de palavras tais, que todos quanto ouviam rogaram que não lhe falasses mais, porque não podiam suportar os que lhe mandava. Se até um animal tocar no monte, seria apedrejado. E tão terrível era a visão que Moisés disse: estou todo aterrado e tremo. Aí o Senhor Deus diz para você que você não esteve lá, mas dá uma olhada onde você pode estar. Próximo verso: mas tendes chegado ao monte Sião, a cidade do Deus vivo, a Jerusalém celestial, e a muitos milhares de anjos, a universal assembleia, a igreja dos primogênitos escritos no céu. Amém, queridos. Você viu aonde Deus disse que você está inscrito? Aonde você está inscrito? Seu nome está aqui na igreja de Benedito Mendes. Sim ou não? Agora te assusto. Mas aonde realmente está escrito seu nome? Deus disse que você está inscrito lá. Ele tem lá uma universal assembleia cheia de anjos, com uma multidão da qual você faz parte. Sabia disso? Isso é o que Deus diz. Isso é o que Ele fala. Então tem um som, deve ser algum microfone que está para lá, ó. Não é isso? É lá dentro, né? Tá bom, vamos continuar mesmo com o som, tá? Então, querido, você entende de onde você está envolvido? Vamos falar de novo dos 4 grupos, vamos lá? Primeiro grupo, qual é o primeiro grupo? Não, gente, vamos lá. Primeiro grupo, temos ovelhas que não estão nesse aprisco. Segundo grupo,
Ajuntamento de Deus. E o quarto grupo? Assembleia dos primogênitos inscrita no céu. Sim ou não? Então para pensar. É tremendo isso? Não é sério isso que você está ouvindo? Que o Senhor Deus tem um grupo muito maior lá. Agora eu te pergunto mais, meu amigo. Se você olhar para o mundo, olhando aí normalmente para o planeta, quem que você acha que está ganhando a batalha? Estamos numa batalha entre o bem e o mal. Quem que está ganhando, Deus ou o diabo? Seja honesto, por favor. Tá bom, eu vou perguntar de novo. Eu sei que você está com medo de falar, com medo de dizer e ser uma blasfêmia. Quando você olha aí para fora, tem mais gente fazendo bem ou mais gente fazendo mal? Sim. Mas agora eu vou te ensinar a fazer uma coisa. Se você olhar aqui na vertical, perdão, na horizontal, o que você vai ver? Parece que o diabo está ganhando. Mas eu vou te pedir para você fazer uma coisa. Crianças, vão comigo agora onde eu vou pedir. Olha bem. Vou pedir para vocês subirem na assembleia lá no céu. Quantas pessoas Deus tem nessa igreja lá? Quantas? Pensa aí. Quantos anjos Deus tem? Milhões de milhões, miríades de miríades. Quantas pessoas que nunca pecaram, Deus tem nos mundos sem pecados? Milhões de milhões, miríades de miríades. Só para vocês terem uma ideia, neste planeta Terra, estima-se que já viveu aqui 146 bilhões de pessoas. É bastante, né? Desde que esse mundo é mundo, se imagina que já viveu aqui 146 bilhões de pessoas. Eu não sei disso, quem sabe é Deus diz. Mas essa é uma estimativa. Agora eu te pergunto, quantas pessoas você acha que Deus tem que nunca pecaram lá em cima? Então, olhando de cima para baixo, o nosso mundinho aqui é uma poeirinha do universo. Nosso planeta é um planetinha sem nada. E se você quiser saber o que é mais interessante, quando nós viajarmos de volta, lá para onde, de onde nós somos mesmo, a gente, nós não somos daqui. Quando nós viajarmos, que nosso irmão mais velho virá nos buscar, para levar a gente para a grande família, e tivermos subido, vamos visitar vários mundos. Irmãos, encontrar pessoas que nunca pecaram, desde a época de Adão. Agora olhe bem. Nós vamos ser aquelas tampinhas assim, ó, pequenininhas, porque nosso tamanho ainda vai continuar igual. Eu imagino nós entrando ali e aquele povo nos recebendo numa alegria muito grande, porque há 6 mil anos eles aguardam a redenção. Há 6 mil anos eles aguardam o resgate. Então vamos subir. Vocês têm ideia da quantidade de gente que vamos enxergar? Vocês sabem o tamanho da sala do trono? Lá no livro de Ezequiel diz que a sala do trono do nosso pai é tão grande que Isaías, quando viu, diz que o Senhor Deus estava sentado num alto e sublime trono e a barra de, de suas vestes enchia o templo. Ele tinha uma veste tão longa que enchia o templo todinho. Diz assim, ó, no ano em que morreu o rei Uzias, eu vi o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono. As orlas de seu manto enchiam o templo. 6 serafins estavam ao redor dele. Cada um tinha 6 asas. Com 2 voavam, com 2 cobriam os pés e com 2 cobriam o rosto. Entende? Serafins de quantas asas? 6. Agora vejam que interessante. Diz que nesta templo, nesse local onde Deus fica, a sala do trono é tão grande que Deus, para passar de um compartimento ao outro, ele vai de carro. Está escrito isso em Ezequiel. Você fala, tem carro lá, Maísa? Você sabe como é? Diz que os anjos se abaixam para levar o Senhor. Meus irmãos, isso é tremendo. Diz que o carro de Deus são anjos, milhares de anjos, que se abaixam para levar o Senhor para outro lugar. E eu, quando olho isso, eu falo, que coisa linda! Que lindo!
Irmãos, que cuidado que devem ter com o nosso Pai. Irmãos, nós que somos gente mortal, carnal, eu cheguei aqui, me prepararam um lugar tão bom, fizeram um negócio tudo bonitinho. Eu, antes de dormir, eu fiquei olhando aquilo falando: Senhor, como o Senhor deve me amar, que cuidado o Senhor tem comigo, que amparo, meu Deus, tem para com a minha vida. E acordei de manhã, a comidinha estava lá para encher meu bucho, e estava tudo direitinho, tudo acertadinho. Cheguei aqui, pessoas que nos amam, que nos abraçam, e nós somos mortais. Você já pensou com Deus, que carinho tem os anjos com Deus? Que coisa linda que deve ser! Como deve ser bonito ver a aproximação do Pai com seus filhos queridos, o amor que eles devem ter um com o outro. Deve ser muito lindo. Diz que o Senhor Deus preparou. Eu imagino Deus falando: vou aqui para o outro lado dos anjos, eu vou com você, eu te levo, Pai, eu levo. Pode imaginar isso? Os anjos querendo estar juntos, e os irmãos, nós vamos ver tudo isso. Amém. Você vai estar na sala do trono, sabe como? Convidado especial. Na sala do trono. E o Pai vai ficar lá com o coração batendo, sabe como, Aldinha? Te assuste agora que você vai gostar de ouvir. Quando Jesus nos levar, o Senhor Jesus vai abrir aquelas portas. Lembra as portas que eu falei de manhã? Vai ser muito lindo, porque na nossa ida daqui para lá, uma coisa vai acontecer. Jesus vai ficar ali na nuvem, parado na nuvem, e os anjos vão descer e vão pegar os escolhidos dos quatro cantos da terra. Vão chegar onde você vai estar e vai dizer: vamos embora, agora você vai tocar no céu. Aí você vira, nem vai se importar com piano nenhum. Senhor Deus vai te levar embora, e essa moça vai ali juntinho de tu para sempre, para a eternidade toda, moça. Pode imaginar, você casou para sempre. Aí olha o que vai acontecer, irmãos. Quando chegarmos na nuvem, vamos ver aquela multidão crescendo, crescendo, crescendo. Eu acho que vai ter uma nuvem só para o Nordeste. Bem grandona. Bem grande, bem grande, bem grande. Porque eu imagino que Deus deve ter do lado dele muita gente simples. Você sabia? Eu acho que Deus ama isso. Eu queria muito ter chance para vocês, para poder explicar isso que está no meu coração. Você tem ideia como é que o céu vai estar entupido assim, ó, cheio de gente simples? Sabia? Escreva o que eu estou lhe dizendo. Escreva o que eu estou lhe dizendo. Se você vai pregar numa multidão, quem é que primeiro vem? Responda. É lindo! E então, naquela nuvem imensa, irmãos, o Senhor Deus, então, olhando para aquela terra, a multidão de pessoas que estavam olhando para ele desesperado, se escondendo nas rochas, vão morrer pelo esplendor da vinda de Jesus. Mas você, primogênito de Deus, vai levantar os olhos para cima e vai dizer: este é o nosso Deus a quem aguardávamos. Na sua salvação exultemos e nos alegremos. E então, um poder maior que nós mesmos vai fazer assim, ó, e vai nos levar lá para aquela nuvem. E ali na nuvem vamos olhar para todo lado, gente de todas as nações. Aí Jesus vai virar assim, lá, vamos embora. Vai se levantar em retirada. Imagina você voando. Voando. Vai te acontecer. É verdade mesmo. O teu Senhor prometeu. E você vai ver aquele anjo imenso do seu lado. E ele vai dizer: eu sempre quis que você me conhecesse. E vamos subir. E na nossa viagem vamos passar a atmosfera da terra. E vamos olhar para baixo, assim, para olhar a terra. Do jeito que se enxerga de lados grandes e tremendas fotos que a NASA faz. Mas agora nós vamos olhar de cima para baixo. Por quê? Porque nossos olhos, olha bem, Dani, vão enxergar como enxergava de Adão. Sabe como Adão enxergava? Eu, por exemplo, ao olhar daqui, eu estou vendo que meu marido está lá. Mas eu já estou meio velhinha, não enxergo mais tão bem, não, sabe? E ao enxergar, eu já não enxergo mais os olhos do meu marido nessa distância. Mas Adão não tinha limites. Quando ele olhava, ele enxergava as nervurinhas de uma folha. Você sabia que Adão não tinha limite para nada? Sabe essa questão que o mundo inventa do super-homem? Adão era assim. O super-homem foi Adão. Aquele homem que não tinha uma tonelada de peso, músculos perfeitos, 4 metros e pouco de altura. Agora imagine você,
tudo restaurado, a visão completa, a voz perfeita, tudo restaurado em você, sem nenhum problema. E agora você está visitando os mundos redimensionados. Só que quando você vai viajando, são 7 dias de viagem. Quantos dias de viagem? 7. Irmãos, agora imagine. Quando você estiver subindo, o primeiro mundo que vai nos esperar, porque Jesus vai ter que dar uma paradinha no meio da estrada. E ao parar no meio da estrada, diz que ele vai visitar alguns mundos. E ao visitar estes mundos, te assuste agora, ele vai parar ali, num primeiro mundo, que já estão fazendo uma festa para nos esperar. Pode imaginar quem é deles que está assim: eu vou abrir os portais na hora que eles chegarem. Há quantos anos ele já sabe que é ele que vai abrir o portal? Há muito tempo. Eles, o que eles mais querem e aguardam é a nossa vida. Agora imagine, na hora que a gente for chegando, a multidão, a comitiva com Jesus, eles abrindo as portas e entrando, e Jesus, o autor de nossa salvação, vai entrando ali, feliz da vida, e a gente atrás, enxergando o primeiro mundo. Olha só uma viagem dessa. E então Jesus prega, a gente canta, e aí Jesus fala: gente, nossa parada não é aqui, aqui é só um momentinho. Vamos seguir viagem? Aí a gente vai saindo, quando a gente vai saindo pelos portais de volta, o povo daquela cidade diz assim: eu é que não fico aqui, eu vou com vocês. Aí o grupo todo daquela cidade, daquele mundo, sai voando junto. Por quê? Porque eles querem ver nosso encontro com o Pai. Porque quando Jesus for e vier, te assuste agora, o céu vai ficar vazio. Houve silêncio no céu por cerca de meia hora. Esse silêncio no céu, irmã, será porque o Pai vai ficar lá sentado no trono. Porque ele vai dizer bem assim: Jesus, vai lá buscar os meus escolhidos. Está provado que o mal não presta. E então, Senhor Jesus, Senhor Deus, vai ficar sentado no trono. Jesus vai dizer: vamos. E ele vai estar vindo com todos os anjos do céu. E olha aqui, o Pai vai ficar assim, ó, olha aqui, ó, tum, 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 esperando a hora em que nós vamos ver. É a coisa que mais o Pai quer. Aí a gente vai passar pelo segundo mundo, terceiro mundo, quarto mundo, vai passando pelos mundos. Agora presta atenção, na hora que chegarmos na porta do céu, não vai ser nenhuma pessoa que os outros mundos vai abrir. Sabe quem vai abrir? Jesus vai parar, descer da nuvem e vai dizer: eu mesmo vou abrir os portais. E Jesus vai em cada um e gira os gonzos das portas e diz: vinde benditos, meu Pai, recebei por herança o que vos está preparado desde a fundação do mundo. E então nós vamos entrar as comitivas. Como? Presta atenção aqui que eu quero que você veja uma coisa aqui. A cidade de Deus, local para onde vamos, é quadrado. As três portas desse lado, três aqui, três embaixo e três desse lado. E em cada uma das portas tem uma avenida. As avenidas que tem deste lado são quantas? Três. E ali em cima? Três. E essas avenidas, três aqui e três aqui. Aí essas avenidas vão daqui convergindo para onde? Quem que está no centro? O Pai, o trono de Deus. E, quando, e sabe qual é a distância da porta até o meio? 1,2 km quase. 1,200 km, tá? 1,200 é bastante, sim ou não? Sim. Agora, 1,200 km daqui até o meio, imagine quanta coisa tem lá para você ver. Pode imaginar isso? Quanta coisa bonita para enxergar de todos os lados, enxergando, enxergando. Só que o mais importante é o que vai estar no centro. Agora encha seu coração. Quando você chegar no centro, Jesus, que é o autor de nossa salvação, vai estar na frente junto. Quando ele vai vindo com aquela comitiva toda, Jesus vai se adiantar e vai chegar na frente do trono do Pai e vai dizer: Pai, aqui estou eu com os filhos que me deste. Sabe o que o Pai vai responder? Eles são aceitos no amado. Glória ao Senhor. E nessa hora nós vamos nos aproximar, irmãos. Vamos olhar e ver quem, meus irmãos? Hei de ver
em glória e majestade, o Pai da eternidade, e te vê-lo. Você vai ver. Jesus disse uma vez assim para os discípulos, estavam ali: Senhor, Senhor, que coisa tremenda estar envolvido nisso. Eles estavam encantados porque estavam envolvidos na missão. E Jesus disse assim: não fiquem tão impressionados que os demônios se submetem a vocês. Fiquem impressionados que seus nomes estão escritos no céu. E os anjos de Deus vêm todos os dias à face de meu Pai. Você vai ver, irmã. Irmã Renata, você vai ver. Para isso Jesus deu a vida. Para você poder ver o Pai. Para você estar com Ele, morar com Ele. Irmãos, imagine que cena tremenda. Vai acontecer isso. Agora eu te pergunto. Com tanta glória e majestade pela frente, o mais bonito, irmãos, não vai ser esse primeiro momento no céu. Sabe qual vai ser o momento mais bonito, meu irmão? 1000 anos depois, a coroação de Jesus. Vocês não têm ideia da beleza que será a coroação de Jesus. E eu vou contar como vai ser a coroação de Jesus amanhã. Você vai se assustar de ver que grandioso será no momento em que você terá 1000 anos e terá crescido. E depois de 1000 anos, você vai estar na hora da coroação. Você vai ver. Irmãos, eu estive lá no palácio de Buckingham. Eu estive no meio daquele povo. Eu passei ali por aqueles palácios dos reis, das rainhas. Vi os carros onde eles passearam, Maldinha. Desde a época, tem um carro, uma carruagem todinha de ouro, inteiramente de ouro, sem contar um pedaço, tudo de ouro, que foi usada só 3 vezes. Eu te pergunto, para que uma carruagem de ouro foi usada quantas vezes? Só 3. E sabe quantas vezes? Uma vez, quando ela foi coroada rainha, a rainha Elizabeth, a segunda vez, no jubileu dela, quando ela tem 50 anos de trono, e a outra vez, eu não sei, parece que foi na época que... foi o casamento de Charles. Eu te pergunto em nome de Jesus, para que isso? Para quê? Mas você vai ver a coroação do rei, do verdadeiro rei, que é o teu irmão mais velho. Vai ser coroado o rei do universo. E eu te pergunto, baseado nisso, vale ou não vale a pena você pensar sobre os enganos que o inimigo está fazendo? Jesus disse: acautelai-vos que ninguém vos... Cuidado! Cuidado! Você tem que viver um evangelho verdadeiro. Nós cantamos o que no hino que nós cantamos para terminar o culto? O que nós falamos hoje, ao meio-dia e pouco? O que nós pedimos para o Senhor? Nós pedimos a Deus que Ele nos transformasse e nos aceitasse. Pedimos ou não pedimos? Nós não pedimos ao Senhor que fosse para sempre. Nós não pedimos que Ele nos fizesse uma transformação. E então eu quero me entregar, você disse. Quero entregar meus pensamentos, meus dons e meus bens. Você precisa entender uma coisa, querido irmão e querida irmã. Olhe para mim aqui, em nome de Jesus. Deus um dia chamou Noé e disse assim: Noé, construa uma arca para mim. Na verdade, era um grande navio. Só que eles nunca tinham visto navio. Aí deram o nome de Arca. E aí ele construiu. Só que devia ser muito difícil ser esposa de Noé. Sabe por quê, irmão? Porque com quem Deus conversou? Foi com a esposa ou foi com o esposo? Com a esposa. E ele chegou em casa e disse: mulher, nós vamos ter que construir um negócio. E sabe quantos anos ele demorou construindo? 120 anos construindo ele. Meu Deus, gente, aquele rapaz é meu filho. Dá uma olhada ali, ó. Cadê, onde é que está sua esposa e seu filhinho? Onde é que está? Minha querida, ali está Eva. Gente, que bom ver vocês. Fiquem em pé, minha filha, fiquem em pé. Olha ali, olha que gente bonita e linda que eu tenho. Olha para lá, olha para trás assim, filha. Eu sei que você está morrendo de vergonha, mas olha assim. Eita, que coisa boa ver vocês, viu? Muito bom, eles me escreveram dizendo: a gente vai aí, viu? Que bom que veio, viu? Olha lá, que gente bonita, não é? São bonitos ou não são? São meus filhos, vai. Tá vendo? Agora olha pra cá. Irmãos, é tão sério parar pra pensar nessas coisas, tão sério,
120 anos. Te assuste agora. 120 anos construindo. Com que dinheiro ele construiu? Responda. Deus mandou ele construir uma obra de 120 anos, gasta dinheiro. Sim ou não? Com que dinheiro ele construiu? Responda. Boa resposta. Irmãos, Deus mandou Noé construir, mas não deu um conto na mão dele. Por quê? Porque Deus espera que quando ele te chame, você banque. Sim ou não? Sim. Quando você acredita, você investe. Meu irmão estava aqui me lembrando. Algumas pessoas o ajudaram. Vocês sabem como a escola de profetas funciona? Sabe? Erivelton, querida esposa, querida filha, me responda, quanto vocês pagaram para estudar lá? Nada. Sabe por quê? Quem que paga? Eu e meu esposo não temos salário. Quem que paga? Por isso que hoje de manhã eu disse a você, não pensa que quem te sustenta é o teu cheque. Não é. Eu sei o que eu estou falando. Eu sei o que, que é saber que eu não tenho um centavo hoje e amanhã tem comida na mesa. Eu sei disso. Eu sei como funciona isso. Porque quando Deus manda, pode acreditar, o céu se envolve. É assim, irmãos. Olha, Noé, ele investiu no que acreditava. Eu tenho uma pergunta a fazer para você. Olha bem para mim aqui, em nome de Jesus. Olha para mim, querido irmão e querida irmã. Quanto você acredita na obra desta igreja? A prova do quanto você crê é o quanto você investe. Você tem que pensar nisso. E nós somos tão chatos, irmão, que a gente fica pensando se vai devolver até o dízimo. Sabe por quê? Porque nós pensamos que o dízimo não é nosso, o dízimo é do céu. O dízimo não nos pertence. Lá na escola, nunca recebemos um só centavo de dízimo. Nunca. Todo o trabalho foi feito vendendo esses DVDs, pela graça do meu Senhor, de igreja em igreja, vendendo DVD, levando comida para a mesa, pela graça do meu Senhor. Pelo poder de Deus, para sustentar o ministério e o trabalho dos irmãos. Agora eu vou dizer uma coisa para você. Quando você acredita, você sustenta. Quando você acredita, você dá a vida por aquilo. Acautelai-vos que ninguém vos sustenta. Continua. Mateus 24. Volta lá. Volta em Mateus 24 para você ver a seriedade do que Jesus disse. Mateus capítulo 24. Olha o que diz aqui. Verso 4. Não converse. Não converse. Então somente leia. Mateus 24, verso 4. Respondeu-lhe Jesus: acautelai-vos que ninguém vos engane. Verso 5. Pois muitos virão em meu nome, meu bem, Leandro, e enganarão a muitos. Quem são estes que enganarão a muitos? Quem são? Irmãos, hoje no planeta Terra, nós temos um mundaréu de gente dizendo que é Jesus. Lá na Rússia, tem um homem de cabelo bem liso, olhos bem azuis, que ele mora no meio de um sítio, ele diz que é Jesus. E tem uma multidão seguindo ele. Lá nos Estados Unidos, teve um outro esses dias. Ele dizia que era Jesus e uma multidão segue. Na África, tem um com uma multidão seguindo. É um homem bem negro, alto, muito bonito, dizendo que é Jesus. E tem um outro também, no Brasil. Tem ou não tem? No Brasil tem um homem dizendo que é Jesus. Eu te pergunto, esses homens são Jesus? Não? E por que, que as pessoas o seguem? Por que, que as pessoas seguem ele, irmãos? Vocês estão certos, mas tem uma resposta. Tem outra resposta. Irmãos, ó, é por ignorância, porque querem vida fácil, porque querem que alguém os agrade, mas tem uma outra resposta. Porque teve profecia, tem mais resposta. Irmãos, tem gente seguindo esses homens, presta atenção,
Porque quem deveria estar falando para eles está calado. Só para você ter ideia do que eu vou te perguntar. Quando foi a última vez, esta semana, que você pregou as três mensagens angélicas? Se você não pregou isso, olha bem o que eu vou te dizer agora. Pregar que Jesus está voltando, sem explicar que antes do verdadeiro virá o falso, é preparar o mundo para o falso, não para o verdadeiro. Você que sabe dessa verdade, era você que tinha que estar falando. Meu bem vai colocar um negócio aqui agora. Meu bem, coloca para mim. Meu marido vai colocar um negócio. Eu queria que você analisasse se não é algo sedutor para que o mundo acredite. Observe esse documentário, por gentileza. Observe e veja a seriedade disso. Com respeito ao que Jesus disse, que viriam muitos em nome dele dizendo que é Jesus. E ao observar isso, que Deus te ajude para que você não seja enganado por coisas assim. Eu te pergunto, você tem coragem de dizer para um desses, você não é Jesus? Tem coragem, sim ou não? Tem? Tem mesmo? Você sabia que Satanás, quando vier dizendo que é Jesus, ele vai estar vestido como Jesus, com a voz doce igual a Jesus, fazendo milagres na nossa frente? Muitas pessoas vão adorá-lo. Você vai ter coragem de dizer, você não é Jesus, você é o diabo? Pense nisso. Se hoje nós não temos coragem de desligar a televisão? Nós não temos coragem de desligar a televisão quando a televisão passa uma coisa ruim. Pode passar, meu bem. Já está pronto aí? Então pode passar. Dê uma olhadinha nesse vídeo. Jornal da Notícia. Não aceita a polêmica. Seu líder acredita ser a reencarnação de Jesus Cristo. Já convenceu milhares de seguidores em todo o mundo. Uma seita que ataca duramente doutrinas e outras religiões. Esse homem aí do centro, olha bem. Este homem garante. Ele é Jesus. Eu só reconheço o Cristo. Uma seita polêmica. A Igreja Católica hoje representa o mal na Terra. Um grupo que cultua o número 666. Eu li, é o número 5. É o número de prosperidade, é o número de bênçãos, é o número de sabedoria também. E 666 para nós não é o número do anticristo. Uma seita que divulga as ideias em eventos homossexuais. Porque sei que Deus me ama, porque Ele não me vê em carne, me vê em espírito, então aí não importa como eu faço meu sexo. Que aceita o aborto. Garante que todos na Terra não têm pecados, são perfeitos. O pecado não existe. Quando Cristo morreu na cruz, Ele tirou o pecado do mundo. Não existe pecado. José Luiz de Jesus Miranda, porto-riquenho, de 61 anos, um homem que por onde passa está sempre rodeado de segurança, ostenta joias caras, anda em carros modernos e mora em uma mansão em um condomínio de luxo em Miami. Um Phantom Rolls Royce. Em suas aparições é chamado de pai pelos seguidores. Miranda é o líder da seita crescendo em graça, sede em Miami. Ok, deixa eu te fazer uma pergunta. Se intitula Jesus que... Pode parar, amor. Me diga uma coisa. Esse homem é Jesus? Não. Vocês sabiam que no ano em que ele disse que era Jesus, ele já até faleceu. Mas no dia que ele disse que era Jesus, ele ganhou, só nesse ano, 2.000 pessoas. Vocês não acham um excelente trabalho missionário? Uma pessoa, se eu tivesse um missionário que ganhasse 2.000 pessoas no ano, eu estava feliz. 2.000 é bastante, sim ou não? Sim. Mas não ficou nisso. No segundo ano ele subiu de 2.000 para 100.000 pessoas. No terceiro ano passou de 100.000 para 2 milhões, só na igreja dele. Gente dando tudo que podia, enchendo ele de dinheiro, e até satélite ele ganhou. Sabia disso? Para quê? Para espalhar mentira. Agora eu te pergunto,
Num dia ele disse assim: Deus me deu, eu sou imortal. Aí, gente, parece que o dedo de Deus pesou sobre o homem. E aí ele faleceu. Só que quando ele faleceu, a esposa dele disse que agora ela era o anjo Gabriel. Queridos, não tem risada em nome de Jesus. Eu vou pedir uma coisa aqui. Não tem risada nesse assunto. Isso deve nos causar dor. Isso deve nos causar muita, mas muita misericórdia. A esposa dele diz que é o anjo Gabriel. E a igreja continua crescendo, porque ela diz que ele é o anjo Gabriel. E que, na verdade, o marido dela não tinha morrido, não. Agora, na verdade, ele estava vivo. Só que estava em outro plano, em outra esfera, cuidando dos espíritos em prisão. Olha. Irmãos, vocês não têm ideia das coisas que se fala aí, porque a gente não quer pegar e não quer estudar. Volta para Mateus 24, por favor. Mateus 24, versos 6 e 7. Leia junto comigo. O que ele diz aqui? Ouvireis de guerras e rumores de guerras, mas cuidado para não vos alarmardes. Tais coisas devem acontecer, mas ainda não é o fim. Pois levantar-se-á nação contra nação, reino contra reino, e haverá fomes e terremotos. Aonde? Me diga, nós estamos no verso 6 ou no verso 7? Faz tempo que o 6 foi. Nós estamos aonde? Só que Jesus disse que essa multidão de crimes, essa quantidade terrível de terremotos, de crimes, de fome, de miséria, o que ele disse que é? Dá uma olhadinha no verso 8. Ele disse que isso tudo é o quê? Eu preciso dizer uma coisa com toda seriedade para você. Nós estamos saindo da casa onde estamos hospedados, e a pessoa que nos hospedou disse: ao saírem, coloquem os cadeados. Estão certos. A minha pergunta para você é: por que que é que as pessoas de bem têm que ficar trancadas? Você não pode dormir com as portas abertas. Pode? Você pode andar na rua sem problema nenhum? Pode? Agora olhe para cá. Irmão, irmã, vai piorar muito. Isso aí é só o princípio das dores. Esses dias eu estive numa nação do mundo, que eu conversando com os irmãos adventistas daquela nação, eles me disseram assim: nossos filhos não são nossos, são do governo. Eu falei: como assim? Isso era na Holanda, viu? Aí eu perguntei: como assim seus filhos não são seus? Não são nossos. Quando as crianças nascem aqui, o governo é que é dono, nós é que vamos cuidar, porque nós que geramos. Agora veja, quando eles tiverem 12 anos, eles vão decidir se eles querem ser meninos ou meninas. Eu falei: como assim? É, quem escolhe o sexo que vai ter é a própria pessoa. Eu falei: não, o sexo a pessoa nasce. Ele: não, o sexo a pessoa não nasce. Olha o que eles disseram lá. E eu falei: o que que acontece aos 12 anos? Se o menino decidir ser menina, o governo começa a pagar reposição hormonal a partir dos 12 anos. E aos 18, o próprio governo paga a transformação de sexo. Você pode imaginar uma coisa dessa? Na normalidade. Aí estavam dizendo, sabe o que mais? Num dos países da Europa estava uma briga muito grande. Qual briga? Se então já se podia liberar o sexo entre pai e filha. Você faz isso assim: nossa! Tem lugares que eles não ligam mais. Por quê? Abra o ouvido aqui. Vai piorar muito. Senhor Deus disse que o que está acontecendo agora é só o princípio do quê? Por isso eu te pergunto: você está pronto para o que vai acontecer? Tem preparado suas criancinhas? Ou deixa suas criancinhas ficarem com aquele aparelhinho noite e dia? Você deixa? Pensa bem. Que preparo você está dando para sua família? Que preparo você está fazendo? Vai piorar, Jesus disse, isso aí é só o princípio das dores. Agora, quando a corda apertar bem, vai acontecer o que tiver no verso 9. Dá uma olhada no que está no verso 9. Olha o que está ali. Então vos hão de entregar, meu bem, eu preciso do texto aqui. Então vos hão de entregar para seres atormentados. E vos o quê? Matarão.
Sereis odiados por todas as nações por causa do meu nome. Olha para mim aqui. Eu vou te fazer uma pergunta. Você acha que ainda é possível haver mortes em nosso meio por causa do Evangelho? Dá uma olhadinha nesse texto. As pessoas pensam que as mortes eram só por causa da Idade Média, que agora não precisa mais. Vai chegar a hora que Deus não precisa mais que alguém morra, depois que fechar a porta da graça. Mas antes disso, dá uma olhadinha nisso aqui. Dá uma olhada nesse texto. Eventos Finais, página 130. A melhor coisa para nós é entrar em íntima ligação com Deus. E se Ele quiser que sejamos mártires por amor à verdade, isso poderá ser o meio de conduzir muitos outros à verdade. Isso foi escrito em que ano? 1886. Tá, agora veja embaixo. Muitos serão encarcerados. Quem é encarcerado? Você está pronto para ir para a cadeia? Muitos serão encarcerados. Muitos fugirão das cidades e vilas para salvar a vida. E o que mais? E muitos serão mártires por amor a Cristo, colocando-se em defesa da verdade. Próximo texto. O que é isso que você acabou de ler? Deixa eu te fazer uma pergunta. Há perante nós a perspectiva de uma luta contínua, com risco de prisão, perda da propriedade da própria vida, para defender a lei de Deus. Eventos Finais, página 130, de 1886. Eu te pergunto. Eu não sei se você vai morrer, mas a minha pergunta é: você está pronto para morrer pelo que acredita? Tem que estar. Tem que preparar seus filhos assim. Porque vai piorar muito. Jesus disse: vocês podem ser mortos pelo que acreditam. E daí, irmãos, nós somos todóis demais, sensíveis demais. Nós somos um povo melindrado, um povo difícil de trabalhar, que qualquer coisa nos fere. Enquanto deveríamos estar trabalhando pela luta do Evangelho, estamos magoados com coisa pouca. O Senhor Deus disse: vocês vão ser torcidos, e nossos filhinhos não estão preparados, porque a gente denga eles demais. Pode escrever o que eu estou lhe dizendo. Tratamos os nossos filhos como se eles fossem limitados. Um amor errado, um amor culposo. E os meninos não aprendem a crescer, não aprendem a enfrentar a vida. Uma menininha, olha bem o que eu vou te falar agora. Uma menina aos 12 anos de idade, no tempo de Jesus, ela estava pronta para casar. Você fala: nossa, que coisa absurda, que coisa horrível fazer isso com uma criancinha. Sabe o que ela tinha que saber aos 12 anos de idade? Cuidar de toda uma casa, fazer a comida para toda a casa, costurar, limpar tudo. Uma menina de 12 anos de idade tem que estar pronta. Isso foi ordem de Deus para o povo de Israel. Sabe o que Deus ensinou para os meninos? Um menino aos 12 anos tinha que estar pronto para sustentar a família toda. Me diga qual menino e menina hoje de 12 anos está pronto nessa idade. A gente conversa com eles e eles estão assim: hã? É assim ou não? Por quê? Quem que está errado? Eles? Eles estão errados, irmão? Quem que está errado? Pai e mãe. Os coitadinhos sofrem porque os pais não sabem educar. Gente não preparada não educa ninguém. Saibam disso. Amanhã cedo nós vamos ter que falar isso. Por que que é que as gerações estão piorando? Aonde está a nossa falha? O que está acontecendo conosco? Por que estamos perdendo a chance de fazer verdadeiros heróis no reino de Deus? São esses pequenininhos. Isso aqui é muito capaz. Muito capaz. Só que o verso 10 é terrível. Olha o que diz o verso 10. Mateus 24, 10. Diz assim: então vos hão de entregar para seres... Perdão. Neste tempo, muitos se escandalizarão, trair-se-ão mutuamente, se odiarão uns aos outros. Por quê? Vamos trair, sim ou não? Mas para trair alguém, tem que ser alguém... Olhe bem. Para alguém ser traído, precisa ter alguém que traia. Quem vai trair? E quem será traído? Abre bem seu ouvido aqui. Irmão e irmã, você que está me escutando aí do outro lado, na internet também, presta atenção no que eu vou lhe dizer. A traição é uma arma que não está na mão do seu inimigo. A traição é uma arma que só está na mão de quem você ama. Você não se sente traído por quem não gosta de você.
Você só se sente traído por quem você ama. Sabe quem é que vai nos trair? Quem? Entre nós, irmãos. Gente que deveria estar conosco no mesmo barco. Eu posso comentar uma coisa? Eu fico pasma quando eu vejo o pessoal brigando e expondo erros de pessoas falíveis na internet. Que coisa mais redundante. Para que se precisa expor erro de gente falível? Agora, uma coisa terrível. Quando eu vejo isso, eu fico pensando, que obra satânica? Que obra terrível? Por quê? Olhe bem o que eu vou te dizer. Preste bem atenção. Se você parar para pensar na seriedade do que é o trabalho que Deus quer que façamos, é mais ou menos assim. O céu se envolve conosco, se envolve para que todas as coisas funcionem bem, só que nós não temos condição de funcionar bem. Feliz da vida, falando daqui. Na outra quinta-feira, quando ele veio estudar,
Ele suava muito. Quando ele chegou lá, eu falei, o que aconteceu? Ele disse, irmã Maísa, eu vim te avisar que eu não vou mais estudar. Eu falei, por quê? Sabe qual foi a resposta dele? Aquele dia que você me explicou sobre o dom profético, eu esqueci qual foi o site que tinha o material para mim. Aí eu coloquei dentro da internet assim, adventistas.com. Quando eu fiz isso, eu vi que vocês brigam um com o outro, que vocês falam mal um do outro, que vocês se machucam, que vocês expõem seus pastores, que vocês brigam um com o outro por doutrina. E eu fiquei pensando, eu tenho tanto pecado que eu não vou entrar nisso não, porque se eu entrar não vai conseguir me mudar, porque não muda vocês. Aí não adianta você tentar me ensinar a dar-se por bíblico, dizendo, por que você não diz pra mim que a gente tem que olhar para Jesus? Sabe por quê? Sabe que Jesus eles enxergam? Antes de enxergar aquele, ele olha como você vive. E eu te imploro em nome de Jesus, não entre em fofoca na internet. Não entre. Sabe qual é a primeira certeza que eu tenho que aquilo está errado? Abre bem seu ouvido. Se fosse de Deus, não estaria lá. Porque Deus não faz propaganda dos seus defeitos. Deus faz propaganda do seu Deus? Não. Então não é de Deus. Segunda razão. Segunda razão. A pessoa que tem bastante tempo para instalar, não tem tempo para pegar a Bíblia e de casa em casa levar mensagem. Tem? Não brigue por doutrina dentro da internet. Não brigue. Não brigue, não faça isso. Isso é pecado, pecado feio. Esses dias uma pessoa chegou para mim e disse assim, irmã Maísa, não te preocupa o que fulano de tal falou de você? Eu disse, como que eu vou me preocupar se eu sei o que Jesus pensa? O que Jesus pensa me basta. E ponto final, meu Redentor é Jesus. E eu sei o que Ele me mandou fazer. A obra que Ele me pediu fazer está clara diante de mim. E Deus me dará graça para eu terminar de fazer. Então eu digo para você em nome de Deus, não traia seus irmãos. Não aprenda a trair. Não exponha sua família. Pastor, erra. Eu erro. Você erra. Todo mundo erra. Sim ou não? Sim. Não exponha a nossa família. Não estrague nossa igreja na frente dos outros. Satanás divide para conquistar. Aí você fala, mas quem é que vai falar sobre isso? Quando Deus mandou falar, Ele mandou para o líder. Deus mandou Timóteo. Quem era Timóteo? O líder da igreja. Sim ou não? Opa! Deus chega para Ezequiel e abre a boca. Deus fala claramente. Agora, falar na internet, falar para os outros, é falar para quem? Trair-se-ão mutuamente, se odiarão uns aos outros. Está acontecendo isso, sim ou não? Agora veja o verso 11. Surgirão muitos falsos profetas e enganarão a quantos? Agora verso 12. E por se multiplicar a iniquidade, o amor de quase todos esfriará. E o 13. Mas aquele que perseverar até o fim? Perseverar no quê? Na verdade, mas vamos explicar, está certíssimo. O que é perseverar na verdade? Digam, meus queridos. Irmãos, perseverar é continuar fazendo certo, mesmo que todo mundo esteja fazendo errado. Você tem coragem de fazer aquilo que parece cafona, que parece antiquado, que parece que está errado, que parece que não é o que todo mundo está fazendo. Você tem coragem de fazer porque teu Deus mandou? Você percebeu que Deus pediu para esse povo ter uma sociedade à parte da outra sociedade? Como assim? Era para termos os nossos hospitais, era para ter as nossas escolas, era para ter as nossas universidades, sim ou não? Sim. Sim ou não? Sim. Deus mandou. Era para ter as nossas fábricas de alimentos, era para ter as coisas para nosso povo. Agora me responda, você acredita nisso? Tem que pensar sobre isso. Só que ele não termina aí. Veja o verso 14, 15 até o 17.
Por favor, observe aqui. 14. E este evangelho do reino, o que que diz aí? Será pregado em todo o mundo em testemunho a todas as nações e então virá? Eu te pergunto, será pregado ou não? Sim. Isso aqui é uma profecia de Jesus. Se será é porque vai ser. E se vai ser, te envolva porque vai ser pregado de qualquer jeito. Agora, se você não estiver junto, você vai se perder. Eu não posso te enrolar. Eu tenho que te contar a verdade. Se você não estiver junto, você vai se perder. Em nome de Deus, acredito que eu estou lhe dizendo. Vai ser pregado, sim ou não? Sim. Agora veja o verso 15. O que que vai acontecer quando o evangelho for pregado? 15. Portanto, quando virdes que a abominação da desolação de que falou o profeta Daniel está no lugar santo, quem lê entenda. Então os que estiverem na Judéia, fuja para onde? Para os montes. Quem estiver sobre o telhado, não desça tirar alguma coisa de sua casa. Quem estiver no campo, não volte atrás a buscar as suas vestes. Mas ai das que estiverem grávidas, das que amamentam naqueles dias. Orai para que a vossa fuga não aconteça, nem no inverno, nem no sábado. Pois então haverá tão grande aflição, como nunca houve, desde os princípios do mundo, e até agora, e nem haverá jamais. Olha para cá que eu preciso comentar uma coisa com você. Quando você pregar a verdadeira mensagem do Senhor, o que que vai acontecer? Alguns vão ter muita raiva, vão ter ódio. Um grupo vai se salvar, só que outros vão ficar com raiva. Vão dizer, não queria ouvir isso. E aí vão ficar com ódio de você. Agora que vem a parte principal do que eu preciso te dizer. Nesses próximos 10 minutos, e vamos terminar minha pregação, você vai entender uma coisa muito séria. Irmãos, na hora que o Senhor Deus pregar através da sua boca a última mensagem dessa terra, vai ser derramado a última vez o Espírito Santo. E então o Espírito Santo será feito o quê? O que vai acontecer? Aqueles que não aceitarem, o Espírito Santo fará o quê, irmãos? O que significa o Espírito Santo saindo de alguém? Um dia Satanás era cheio do Espírito Santo, sim ou não? Quando ele morava no céu, ele era cheio do Espírito Santo, sim ou não? Quem que o transformou em demônio? Quem que saiu dele? Ele não tinha poder em si mesmo. Qualquer ser criado só sobrevive e só é bonzinho por causa da ação de Deus. Sim ou não? Quem que teve que sair dele para se transformar em demônio? Agora vai minha pergunta. Quando o Espírito Santo começar a sair de quem não quer, porque não vai sair de todo mundo. A palavra do Senhor diz que o Espírito Santo será adicionado em quem quer. O Senhor Deus dará em abundância para quem quer. Agora, quem não quer, o Espírito Santo vai fazer o quê? O que que essas pessoas vão se transformar? Você está pronto para viver com demônios? Vocês já perceberam que hoje estão começando a acontecer crimes terríveis, odiosos, que ninguém nunca pensou? Pode imaginar um homem deitar-se com uma mulher, ela engravida um filho dele, e depois ele manda matar essa mulher e picam ela picadinho, tanto joga para os cães e outro joga cimento em cima. Irmãos, olha que coisa horrível. E outra aqui, uma senhora se apaixona pelo genro, e o genro e ela matam a filha e enterram debaixo da pia da cozinha. Vocês podem imaginar um negócio tão terrível como esse? Quando você vê uma coisa dessa, você pensa, meu Deus, aonde vai? Pessoas que estão capturando grávidas e fazendo o que com as grávidas? Cortando a barriga das grávidas para tirar o bebê. Pessoas pegando seres humanos, levando para arrancar os órgãos. Irmãos, essas pessoas, não pensem que elas fazem isso só por causa de dinheiro. Quem está saindo delas? Adivinha por que elas vão correr atrás de nós tentando nos matar? O ódio tremendo que elas vão ficar. E aí sabe o que vai acontecer? Abra bem seus ouvidos em nome do Filho de Deus. Por isso é que você tem que estar tão cheio do Espírito.
E Satanás, ao olhar para você, tenha medo. Tenha medo. Ao olhar para você, Satanás tem que ter pavor. E você tem que pensar sobre isso, em nome de Jesus. E nessa hora, o Senhor Deus disse que vai ter a hora que você vai ter que fugir da sua casa. Vai ter uma hora que você vai ter que fugir, sim ou não? Qual é a hora? Verso 15. Leia no verso 15. Qual é a hora? Leia aí. Verso 15. Leia, por favor, em nome de Deus. Para a nossa família, para a história dessa igreja vitoriosa dele. Não
pense que o Senhor Deus vai fazer permanecer aqui gente que não quer, com seriedade, servir ao Senhor. E eu clamo para você, eu rogo a você, eu imploro a você, não perca. Último texto, Romanos 12. Último texto para você ir para casa. Último texto em nome de Jesus. Último texto em nome do Filho de Deus. Eu clamo em nome de Jesus que você leia isso. Romanos 12. Eu te peço que você leia isso com muita, mas muita, muita aprovação de Deus. Romanos 12. Olha o que o Senhor Deus pede aqui. Esse é o nosso Senhor pedindo. Romanos 12. Diz assim. Verso 1 e 2. Portanto, rogo-vos, irmãos. Rogar é mais que pedir, sim ou não? Rogo-vos, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que vosso culto, o quê? Continua, verso 2. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do quê? Do vosso entendimento, para que saibais qual seja a santa, boa, perfeita e agradável vontade de quem? Deus. Por isso eu clamo a você agora nesse momento. Eu vou fazer um apelo diferente agora. Esse foi o quarto sermão que pregamos de ontem para cá. E nas três vezes anteriores, você se levantou e disse para Jesus: Senhor, eu quero. Eu quero que Deus me mostre, que me fale. Por isso que agora eu vou fazer diferente. Porque Deus levou a sério o que você fez, eu também. Mas dessa vez eu vou pedir o seguinte: você tem coragem de nessa noite pedir para Jesus que Ele faça o que for preciso na sua vida, mas que não deixe você se perder? Sim ou não? E se para isso Ele tiver que usar coisas muito sérias? Olhe bem, eu vou deixar você orar. Quem vai terminar esse sermão é você. Onde está o pastor? Ele está aqui? Pastor, vem aqui um pouquinho só, por favor. Por que é tão importante que o pastor esteja? Pastor, vem aqui, por favor, em nome de Jesus. Irmãos, esse momento é um momento de consagração. Você já sabe que é escolhido do Senhor, já sabe que está na igreja certa, já sabe que está numa igreja separada, entendeu a sua responsabilidade diante do mundo, mas ainda falta um detalhe. Falta você virar para o Senhor e dizer: meu Deus, faça o que for preciso, mas não me deixa lutar as lutas do inimigo, eu quero lutar as suas. Eu estou te convidando para você investir em Deus. Eu te convidando para que em nome de Jesus, vem cá, pastor, em nome de Jesus, para que pela graça e poder do Senhor, o céu possa se mover conosco. Sabe por que eu chamei o pastor? Preciso te dizer uma coisa, pastor. Eu acredito no seu ministério. Irmãos, eu acredito que quando a igreja se envolve, quando estamos em comissão, é Deus mesmo que escolhe. Pastor, eu tenho certeza disso. Absoluta. E eu queria lhe pedir, como membro, não se cansem de nós. Nós damos trabalho, nós somos difíceis, nós somos enjoados. Mas eu quero que o senhor saiba que nós respeitamos o seu trabalho, pastor. Eu respeito o trabalho dele. Eu acredito no ministério do pastor. E quero dizer para você, em nome de Jesus, aquele rapazinho está fazendo teologia. Deus te abençoe, Roberto. Quero dizer uma coisa para vocês, em nome de Jesus. Eu acredito na oração de um homem que foi separado. Porque quando ele pedir, ele vai falar com Deus e Deus vai nos abençoar. Mas peça ao Senhor. Diga a Deus: Senhor, me torce, me quebra, mas não me deixe lutar as lutas do inimigo. Não me deixe. Pastor, eu queria que o Senhor agora orasse por nós. Amém? Que o Senhor tomasse o lugar que o Senhor Deus lhe deu. E que em nome de Jesus fizesse. Neste grupo, os primogênitos de Deus, aqueles separados para quem Jesus pregou e que vão estar correndo depois de pegar as três mensagens,
e então vão subir com Jesus. Que Deus nos abençoe.